A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, nós vamos colocar aqui para nossa querida Irmandade mais uma revelação de uma moça, irmãos. Agora a moça conta a revelação dela e todo mundo fica espantado, irmãos. Nós estamos tendo aí uma, vamos dizer, uma semana, né, de muitas revelações. A nossa querida Irmandade, do lado da congregação, nos enviando, e irmãos de outras igrejas também. Porque, irmãos, eu sou naquela mesma opinião. Deus mostra para quem Ele quer, irmãos. Não tem denominação, não tem placa, não tem nada que possa ser ali exclusivamente do povo, né, irmãos? Porque esse Deus, ele mostra para quem ele quer. E está mostrando de novo, irmãos, o arrebatamento, o final dos tempos. Vou colocar aqui para nossa querida Irmandade ouvir. Muita gente morrendo. Eu vi tanta criança. Eu via tanta gente angustiada, desesperada. Eu via gente da minha família morrendo. Eu via gente da igreja morrendo. E aí, de repente, eu olhava e via como se o Senhor tivesse arrebatado de gente. Eu via muitas roupas jogadas pela cidade. E eu falava, meu Deus, o Senhor voltou! O Senhor voltou! Eu chamava meu esposo e falava, Evandro, Jesus voltou! Eu via. Olha, irmão, veja bem, as revelações está tudo batendo com as revelações que a nossa querida Irmandade está nos enviando também. Essa irmãzinha, ela está falando que Deus mostrou para ela, irmãos, que ela via muita gente da igreja ficando, irmãos. Não é porque está dentro de uma igreja que está ali guardado, irmão. Ela via muita gente da igreja ficando. E ela via aquele montaréu de gente. Irmãos, quando uma pessoa faz um vídeo chorando, né, copiosamente, irmãos, ela não está querendo se aparecer e ela não colocaria a cara dela aí a prêmio para falar que é mentira, irmãos. Isso tudo confirma, por isso que eu coloco essas revelações, que isso tudo confirma o que nós vem falando aqui no dia a dia, irmãos. Vamos ouvir mais um pouquinho? Vamos lá. Irmãos da nossa igreja, desesperado porque o Senhor tinha voltado e ele tinha deixado, e falava assim: eu via muita gente da nossa igreja falar assim, Senhor, mas eu não te escutei, eu não te dei ouvidos, Senhor. Eu preguei, eu cantei, Senhor. Eu ministrei a tua palavra, mas o Senhor me deixou. E eu vi aquela angústia nos olhos dos irmãos. Eu via muito dos irmãos da nossa igreja, desesperados, procurando pela família e não achavam. E clamando por misericórdia ao Senhor. Ai, irmãos, a dor que eu tô sentindo. A dor que eu tô sentindo é enorme. Isso é desesperador. Ai, meu Deus. E o Senhor pediu pra mim avisar a igreja pra me falar, pra mim não ficar calada. E o Senhor, irmãos, ele desperta. Ele desperta a igreja dele que dorme. Para acordar esses últimos dias.
mostrado. Relógios, como se o tempo tivesse adiantado, como se nós, a igreja, tivesse atrasado, sabe? Como se a gente não tivesse fazendo o que ele realmente quer. Como buscar almas, ganhar almas para o reino, evangelizar, falar do amor dele, falar da vida dele. Meu Deus, me mostrava também a gente preocupada com tantas coisas aqui mundanas, preocupada com como, preocupada com os bens materiais, preocupada com o trabalho, tempo dedicado ao trabalho em excesso, sem ter tempo para poder falar da volta de Jesus. E eu via muita gente perecendo por causa disso. E o Senhor falava para me alertar, para me falar para a igreja que é necessário despertar, porque senão vão ficar assim. Porque Deus é Deus de justiça, Deus é misericordioso, é, mas... E aí, irmãos? Eu vou deixar aqui, irmãos, o restante desse vídeo, desse áudio, para nossa querida mandar de ouvir até o final, e vocês vão dar a resposta aí nos comentários. E aqueles que gostaram, irmãos, dá o joinha, super joinha, para o YouTube mandar para os quatro cantos da terra, irmãos. É tempo de revelação. No oculto, Deus revela. Na madrugada, Deus mostra. Né? Na santificação, irmãos, Deus também mostra, irmãos. E deixa aí para nossa querida irmandade, né? Compartilhar e responder. Ouça até o final esse áudio, para o vídeo não ficar tão extenso. Eu vou deixar o áudio e no final a querida irmandade dá um joinha, né? E comentem. Você já teve uma revelação desta forma? Você já viu algo? Né? Tem um monte de irmãs meia receosas, né, em mandar pro número do WhatsApp, revelação, testemunhos, irmãos. Vamos fortificar, irmãos. Mandando aí o que vocês também viram, irmãos. Que, irmãos, veja bem, se só fosse o povo da congregação, iriam falar que só nós sonhamos, só nós temos revelação. Mas irmãos de outras igrejas também está tendo essa mesma revelação. Você que é de outra igreja também, querendo mandar revelação para o canal, para o WhatsApp, fique à vontade, manda, que nós vamos postar aqui também. Irmãos, estamos na geração do arrebatamento. Sinto muito em dizer. Aqueles que não estão preparados, se preparem. Se prepare. Vamos ouvir o restante, irmãos? Então, eu termino aqui esse vídeo, queridos, saudando a todos com a santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus. Ouço... Deus de justiça. E se não se arrepender dos seus pecados, você vai ficar. Se nós não nos arrependermos dos nossos pecados, a gente vai ficar. Então, em nome de Jesus, em nome de Jesus, não quero ser a dor que eu tô sentindo aqui, do que eu vi, do que o Senhor me mostrou, dói muito, irmãos. Eu não vou gravar um vídeo extenso, porque senão os irmãos não vão conseguir ver, mas eu peço em nome de Jesus, se quiserem divulgar, divulga. Eu não tô aqui pra aparecer, eu não tô aqui de brincadeira, a dor que eu tô sentindo é grande demais. E se você não quiser acreditar, então, é algo entre você e Deus. Mas se você for uma pessoa que tem Espírito de Deus, que conhece a palavra, faça a prova de Deus e peça pra Ele te mostrar. Tá bom, irmãos, mas pelo amor de Deus, vamos despertar. Porque Deus não tá brincando. E assim como o ladrão veio à noite, que a palavra do Senhor diz, assim será a vida do homem também. E pegará muitas pessoas desapercebidas, viu? A palavra do Senhor, ela é verdadeira, sim. A volta de Jesus é verdadeira, sim. Não que eu não acreditasse,
eu acredito sim, mas ainda tem muitas pessoas que não acreditam, mas que terão que passar pelo processo para poder ver que Deus realmente ele está vivo, que Deus realmente vai mandar o seu filho para vir buscar a sua igreja lavada e remida. E aquele que não estiver acordado, não estiver buscando, não estiver se consagrando e não estiver fazendo a vontade do Senhor, quer falar da vida dele, casar tantas vidas, o Senhor vai permitir ficar e não queira sentir irmão, a dor que eu senti e a dor que eu estou sentindo agora, mesmo depois dessa revelação que Deus me deu. Amém? Todos ficam na paz do Senhor Jesus, que Deus cumpra vocês com a graça dele, com o perdão dele. E crie no coração de cada um de vocês temor, tá bom? Para que vocês continuem firmes nos caminhos dele, em nome de Jesus.